Vou esperar lá na ponte, fazer um blitz, eu vou escolher esse cara, velho. Esse cara vai vir. Um cara deitado bem ali, galera. Ou não? É impressão minha. Achei um cara deitado bem ali, galera. Vou voltar, vou passar por cima dele. Ih, acabou minha gasolina. Puta que pariu. Mano, tenho quase certeza que eu vi um cara deitado bem aqui, galera. Era um toco, velho. Puta que pariu, o que é que um toco tá fazendo ali, cara? Opa. Ficar todo assustado, mano. Ó. Nossa, mano. Vai dar merda isso. Ó, tem carro vindo aí. Cara, vai dar uma merda isso. Eu tô vendo a merda. Tô sentindo merda, galera. Tá na merda, mano. Que é o Homem-Aranha, parceiro. Putz, mano. Nossa, mano, que lugar lindo esse aqui, beautiful. Tomar um todinho, velho. Tá, galerinha. A gente tá. Tem um cara aqui. Ok. O cara tava preparado pra guerra esse aqui, viu? Falta 20 segundos pra começar a fechar. Só ver se não tem ninguém encosta mesmo, sabe? Dá uma confirmadinha.
caceta! Que susto, filho da puta! Vai tomar no seu cu, porra! Tomar no cu, velho! Que susto! Caralho, matei o cara no susto, velho! Maldito dos infernos! Ah, um cara ali de... Tchau, meu filho. Continua aí. Morre não, demônio. Ah, velho, fala sério, velho. Aê, caceta. Falta 5 caras, galera. Tomara que eu não morra, véi. Opa. Bora, mano. Vai ficar louco, cara. Pô, mano, eu fico puto quando o personagem ele não quer correr, velho. Ele fica correndo igual uma galinha louca, tá ligado? Exposta no bagulho, velho. Opa. Tem play ali. Tá, agora eu vou esperar, mano. Agora eu não vou. Eita porra. Vou botar esse cara bem aqui, galera. Dois caras, velho. Falta dois, galera. Certeza que tem um ali dentro, mano. É possível, cara. Tô no centro do bagulho, mano. Esse cara... Achei. Achei. Matei. Falta eu e outro, véi. Tá de sacanagem. GG, sobe a hashtag. Sobe a hashtag, GG, galera. Quem falou que ia morrer, engole. Chupa, chupa que é de morango.